Canal Aqueles Caras Desafio Pimenta, valendo não sei quantos de dinheiros. Nós somos Aqueles Caras e hoje vamos... Vídeo. 3, 2, 1. Vale. Ah, não, assim é mesmo. Já comi já. Meu Deus, eu fiquei cara. Boa pimenta. Muito bem. Ah, achei suave. É. Essa é a pimenta de mercado. Vai meter de brabão da pimenta e... Malagueta, cara. Não, muito boa bom. Pimenta. Boa malagueta. Pimenta. Beleza, né? Tudo maravilhoso. Tá muito fácil, muito tranquilo. Malagueta, deixa eu comer até duas. Vamos isso aqui. O desafio, né? É isso. Isso aqui é leite? Leite ou iogurte? Então, galera, segunda... Isso aqui. É leite? Rodada agora, Jenga. Felizmente, eu não perco nesse jogo. Eu tô falando que eu não perco nesse jogo. E se você perder, então vamos dobrar a pimenta? Pode ser, pô. Bora, vamos dobrar a pimenta no Jenga. Leite de saco? Bom, vamos começar a jogar o Jenga e já tá aqui, né? Como eu que chamei a resposta, jogo primeiro, não tem jeito. Tu não foda a bica. Então, o joga quando tá mais difícil. Eu vou começar. Tu começa o jogo, mas segura, tem que ter uma hora. Melhor que começa o velho. Primeiro mais velhos. Ó, é aquela primeiro pig. Selecionou, tem que sustentar. Exato. É em cima? Em cima. Sabe jogar Jenga não, irmão? Filho, encostou um, tem que sustentar. Vai, pig. Depois sou eu. A Jenga é o que aqui a gente chama de torre. E onde eu moro a gente chama de torre. Jenga deve ser a marca, né? Peraí, vocês vão fazer isso mesmo comigo? Vamos fazer isso mesmo contigo, pô. Tu não é o brabo? Tá esquisito. Tá esquisito, doutor? Tá esquisito. Você tá nervoso? Nem um pouco. Puta que pariu. Foi bem, foi bem. Gente, eu sou profissional. É, apelou aqui, tá? Ô, dedinho nervoso. Tu foi bem, Chico. Tu foi bem. Que isso? Você empurrou dois? Não. Tá num só. Bem, moedas. Moeda médico. Meu Jesus do céu! Ele trabalhou com calma. Renato, toma na cara do gol, irmão. Pelo amor de Deus. Faz isso não, velho. Tá bebendo. Vai. Do Piteleco? Tira aqui, tira. Pode derrubar. Aqui perdeu. Nenhuma segurança. Vai derrubar tudo. Que isso? Mano. Derrubou tudo. Vai derrubar tudo, graças. Ei! Vem, aí tá falando de gente. Vai cair, vai na de picão, vai cair, ó. Vai, velhote. Como é que se o velhote passar agora o pig tá, não vai tá bem, não. Vem! Oh, não pode tirar o de cima, não, né? É obrigado a não tirar as três primeiras casas de cima, não é isso? Ou não? Não tem regra. É só construir a torre e tem que desmontar a torre. Beleza, velhote. Ainda, tu foi bem, mano. Ah, tirou mais. Aí é foda. Tirou três. Deixou mole pra você, irmão. Deixou mole? Óbvio. Tá de sacanagem. Vai, o jogo, meu parceiro. Olha lá, Rock Bala, confia no teu taco, pô. Meu, viado, o bagulho tá muito instável. Ah, você não pode sair com ele tá assim, não. Ele tá com quatro peças. Não, quando tira do lugar, gente. Tem que sentir como é que tá a peça. Óbvio que não, mano. Porque senão você sente todas e vê qual que tá mais solto. É, mas todo mundo joga assim, cara. O público é testemunha. Beleza, Rock. Agora bota em cima. Para de mexer na mesa, sai, desencosta. Se alguém chutar, eu vou ficar muito puto. Não, não vai fazer isso. Jenga! É, quase que eu derrubei essa porra. Bem, gente, não pode voltar, não. Trabalhou. Vai, Chico. Chico, se um lado foi, o outro vai também, não vai? Tem essa teoria, né? Se você tirar essa daí, o Marcel vai comer. Aqui já foi. Meu Deus. É, dá sugestão pra ele mesmo. Tá tremendo. Parabéns, Marcel. Não, calma aí. Ele quer beber, não é possível. Que mania. Marcel, obrigado. Vai, Marcel. Para de agredir. Moleque. Ô, ele vai no piteleco? Isso aqui é um contra o outro, só aplaudindo, irmão. Ai, irmão, a beleza do grande. Chico só entende. Cala a boca. A jogada foi executada. Vai lá, f***, Jenga. Vai, Jengão. Jengão é sacanagem. É muito... Aqui perdeu. Não mexe a peça, mano. Lei da rua. Se passar disso aqui, eu sou uma porta. Eliminado. Cara, o velhote vai tirar mais uma. Passou. NT. Tem uma ali que tá perfeita pra mais velho tirar, mano. Jenga, o vinho, cuidado. Ah, mano. Caralho, vai tomar no cu. Oh, que bala joga a bola. Bora jogar daquele. É impossível tirar alguma peça aqui. Mas no peteleco, como assim? Mexeu. Como é? Ele mexer nessa peça aqui, ele é obrigado a tirar a peça, né? Ou ele pode mexer nessa e... Não, essa aqui tá ruim e vim pra outra. Ou não? Não, tem jogo aí, tem jogo aí, Rocha. Tem jogo. Vai, pode que eu tô tremendo, filho. Aí, então, essa é a parada. Jenga! Peraí. Vai, puxa. Calma, filho. Tá balançando muito, cara. Calma que ele ainda vai pôr. Não tá bom, mano. Eu tô com... Não. Bel, acho que pelo bem de entretenimento, Bel. Não, acho que nem se eu quiser. Ah, não, tem aqui o que dá pra... Aqui perdeu.
Isso. Muito confiante. Isso. Que isso? Caiota, cara, é pro player. Entende do jogo. De canhota, pô. Entende do jogo. Pô. Jenga! Vai sobrar pra mim essa porra. Fica fudido. Isso pra você. Droga só, né? Oh, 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 oh. E eu não sou o Papai Noel. Mas você mostra aqui. Opa! Francisco, não tem muito poder, Francisco. Olha só, hein? Posso falar uma parada? Eu acho que as ruas vão se lembrar mais de você se tu for um cara ousado. Sim, do que um cara conservador. Sim. Aí tá falando de gênio. Ah, pensei que ia dar o peteleco. Gênio! Perdeu. Cara, ele tá tremendo. Perdeu. Perdeu. Gente! Ah! Que isso? Calma que tem a posição. Moleque, essa é a maior rodada de Jenga da história mesmo, mano. A mãozinha tremendo. Ah! Moleque, tipo, tá defusando a bomba, tá ligado? Jenga! Caralho. Joga pra ele a responsabilidade. Vamos fazer. Desafio da Jenga? E aí, Nick? Vamos jogar um desafio da Jenga? Vai, moleque. Eu, você, Henrique e Charles. Ah, que impossível, velho, passar disso aqui, velho. Falei. Vai, outro, foi ousado. Você foi ousado. Vou te falar, ousado. Aí é loucura? A pimenta, Arbaneiro. Como é o segundo round, Arbaneiro? Ai, meu Deus. É, chora do Jenga. Tá ótimo, tá ótimo. Tá ótimo. Não aguenta meu leite. É leite mesmo, é leite mesmo. Olhando pra aquela câmera ali. A massa, a e aí? Engoliu o frango agora, logo, cara. Isso é brincadeira. 0 a 10, Marcelo. 0 a 10. Sabe? Não aguentar, bebe leite. Não, acho que outra era pior. A outra era pior pra você? Acho que pra mim ah, fácil, próximo fácil. Terceiro round. É isso, o terceiro round vai começar agora e é uma dinâmica bem fácil de entender e bem engraçadinha, tá? O negócio é o seguinte, a produção vai dar um tema pra gente. Então, vamos supor aqui que o tema seja rappers. Rappers de qualquer lugar, Brasil, Estados Unidos, etc. Ah, aí Charles entende. Vai começar e vai falar assim, eu consigo... Charles do chat aí entende. Tem que falar o máximo de rappers possível, só que só uma pessoa vai falar. Então, o Marcelo vai falar assim, eu consigo falar 5 rappers. Se o Chico conseguir falar mais, ele fala, eu falo 5. Bom, era os caras lá do La Fênix, comia a pior pimenta do mundo, true. Aí, tempo bom, tá? Minha mãe me proibia de assistir isso aí. Vocês, só vai poder falar mais. Uma vez minha mãe me viu assistindo um vídeo de 1 milhão. Eles fazendo alguma coisa com milho. Minha mãe ficou puta. Não quero você mais nesse negócio de YouTube assistindo isso. Tá maluco? No outro dia eu tava assistindo de novo. Do que o anterior falou. Se no final todo mundo tiver passado, não consigo falar mais do que 6, eu passo. E aquele JKS também? Tem que falar em 30 segundos. Eu gostava muito. O número de rappers, que é o tema da vez, que ela sabe. Se ela conseguir acertar esse número de rappers, ela não come a pimenta e todo minha mãe viu que eu... Se ela não minha mãe me viu assistindo o JKS e pensou que ia tentar repetir. Entendeu, meu camarada? Foi. É exatamente essa a ideia que minha mãe pensou. Round 3 especial. Minha mãe pensou a mesma coisa. Minha mãe falou, esse menino vai inventar arte. Oh, e eu tenho uma história muito boa, tá? Depois eu vou contar pra vocês. Especial. Então joga a pimenta especial. O nome aí. Dela. Eu já caí de uma laje. Eu fui parar de uma laje pra outra de bicicleta. É especial. Times de futebol, diz a produção. Times de futebol? Times de futebol. Grande. Maciel, quantos times de futebol você garante que você falar em 30 segundos? Falo 10. 10. 10. 20. Que isso? 20? Eu falo 25. O quê? Ah, tu não fala, não. Só em 30 segundos? 26. O quê? Eu passo. Passo? Passo. Tu vai se f*** também, tá? É você que vai se f***. Você não vai falar 26 em 30 segundos. Aí quem passa se dá bem? Óbvio. Tu vai, vai. 26 em 30 segundos. Todo mundo passou? Sim, só vai você passar. Não, tu vai fazer 26 em 30. Esse aqui é Charles, ó. Não entende bulhufas nenhuma do que tá acontecendo. Vai na onda, aí percebe que foi escamado. Olha isso aqui. Tu vai se f*** também, tá? É você que vai se f***. Você não vai falar 26 em 30 segundos. Aí quem... Ah! Todo bobão, ó. Quem passa, você tá bem? Óbvio. Tu vai, vai, 26 em 30 todo segundos. Todo mundo passou? Sim, só vai você passar. Não, tu vai fazer 26 em 30, oh, é isso? Como o Eltrão explicou na dinâmica? Ele é... Já caí da laje soltando pipa, caí no pé de quiabo. Ih, caí no pé de quiabo, doidão. Ih, meu mano. E agora ele vai provar pra gente que em 30 segundos o rapaz que a regra e não segue a regra. Sim, vai, bota 30. Detalhe, meu mano Henrique ainda botou aqui, ó. Fui correndo de costas sem olhar. Quando fui ver, já tava no meio do quiabo. Pô, boa história, tá?
Irmão, nem da rua. Tá com o cronômetro aí, velho. Pode valer? Quando ele quiser. Quando tu falar... Não, agora. Ele quiser nada, e agora? Quando tu falar o primeiro, tá rolando o cronômetro. Valendo, Flamengo, Botafogo, Cruzeiro, Corinthians... São Paulo, Palmeiras, América, Bahia, Criciúma, Guarani, Barcelona, Real Madrid, Milan, Parma, Palermo, Zenit, Alcântara. Não! Tá perdendo o tempo, tá perdendo o tempo. PSG, Alcântara. Não dá! Ai, foi pro caralho. Aí, cara, tu quer um boneless, um franguinho? Eu quero um aqui. Ascendente, sem osso, sei lá. legal. Frango sem dente. Ei, essa vermelhinha pega. Cara, é muito roubado. Vai logo, pega. Tudo bem? Come um frangão inteiro, mano. Come um frango inteiro, vai ser melhor pra você. De boa, tranquilo? Não aguenta, bebe leite, mano. Ah, suave? Ah, então... O que, essas pimentas é de mercado? Time de futebol! Ao Bebe! Bebe! Ah, mano. Cumpriu o resultado, cumpriu. Bom, cumpriu. É isso, pesada. Boa. Ai, tô passando mal, cara. O cara lançou um time de futebol Alcântara. Parece alguém que eu conheço. Não entende porra nenhuma de futebol. Vamos dar as boas-vindas à pimenta caiana. Beleza. Ah, é forte? Sim, tu vai descobrir. É o Pig tá curioso. Temos países. 5 países. 8 países. 8? 10 países. 11 países. 12 países. Passo. 14 países. Aí quem me f***. 15 países. 16 países. 17 países. 18 países. Eu também passo, que eu reprovei em geografia. Eu passo. 19 países. 20 países. 21 países. 22 países. 22? Passou? 23. Que isso? Cara, eu gostei, Bacão. Tá ficando bom, Bacão. Eu não sei brincar o jogo. Ou 22 países? Eu sei o quê? Brasil, Argentina, Chile, Paraguai, Uruguai, Marrocos, China, Japão, Japalão, Equador. Foram quantos? Iana! Gank da dona, chegou bem? Eu faço 24 países. Dá pra tudo? 25 países. 25? Trouxe 25. Ele trouxe. Vai, Beltrão, passo. Então é 25 ou 26? 25. 3, 2, 1? 3, no tempo dele, ele conta. Vai. Albânia, Bélgica, Islândia, Irlanda do Norte, Irlanda, Inglaterra, Escócia, França, Portugal, Polônia. Aí no bem, tá? Sri Lanka, Seychelles, Botsuana, Uruguai, Brasil, Argentina, Chile, Peru, Bolívia, Estados Unidos, México, Panamá, Tunísia, Turquia, África do Sul. Foi. Vamos. Que isso? Vai comer! Otário! Alguém conhece os países que ele falou? Alguém conhece? Que isso? Gênio! Gênio? Frangueiro do frango. Vamos brindar. Viajou o mundo todo, pô. Inimigo do Kiss, né? Já não dá pra gravar short de Kiss. Olha o lado bom. Eu sou burro. E crio conteúdo fazendo Kiss. Ele já não dá. Mais uma vez, o burro 1-0. Cara de nerd também? Rapaziada, é, né? Olha o cheiro, gente. Brindou com o meu, hein? Cayena, hein? Cayena. Valeu. Brinde. Boa. Eita, um ali foi pro zaralho. Tá ruim, o Pig foi pro zaralho. Não, ruim ou forte? Os dois. Entendi. Ela dá uma primeira impressão ruim. Boa pimenta. Boa pimenta. O primeiro contato é ruim, depois dá uma melhorada. Saborosa. Não. Cara, tem que subir 2 níveis, hein? É, mano. Olha só, gente, cuidado com o que desejas. Round 5, tá? Round 5. Bandeira branca pra cima, né? Ninguém. Pô, até agora foi fácil. Que isso, essas pimentas de mercado aí? Ainda é fácil. Desistiu, ainda mantém a mesma dinâmica, mantém, certo? Mantém, vambora. Então, beleza. Cavalo. Uma salva de palmas pro cavalo, gente. Vamos. Aí, de novo ele? Pô, essas pimentas de mercado aí não vale, né? Dá pro dedo aí. Qual que é essa? Ih, essa daqui tem uma cor. A grande pimenta Kumari. Kumari. É boa? Não conheço. Também não conheço.
Round 5. Pimenta Kumari. Qual é o tema? Músicos. Não, peraí, mas aí... Começa, cantores. Artistas da música. Não, meu... Eu vou com 5. Eu vou com 30. O quê? Impossível. Eu vou com 31. O quê? Vamos que ir. Isso? 33. Caramba, Pig. Eu tô fora já. 34. Passei legal, mano. 30, gente? Isso é uma brincadeira. Gente. Nem tem tanta música. Tá em 34, tu? 35. Não. Beleza, vou no 36. Vou passar. Peraí, ele tem que falar nome de artista da música, né? O nome da música? Eu vou de... 17. Que isso? Que isso? Vamos lá? Vai. Eu passo porque eu não vou conseguir falar tão rápido. 37 nomes de artistas da música, hein? É isso, vai. Peraí, eu sei. Matuê, Ivete Sangalo, Léo Santana... Aí, já perdi. 1, 2, 3, valendo. Gal Costa, Chico Buarque, Caetano Veloso, Milton Nascimento, João Gilberto, Baden Powell, Elis Regina, J. Cole, Kendrick Lamar. Samuel? Bom comentário, meu mano Nick. Samuel, Johnny, Krauk, JP. Acabou. Kanye West, eu vou tomar pimenta. Se salvou! Valeu! Muda pro lugar do Chico, te amo. Agradece valeu, ele. Valeu, tu foi sujeito, pô. Tu foi sujeito. Papo é. Ó. Meu vai, Deus, que cara. Agora. Ei! Tá arrependido do que tu acabou de fazer? Uhum. Óbvio. Obviamente, né? Tranquilo, por enquanto. Dá pra subir o nível? A fome era maior do que... Ah, então é isso. Bom, vamos direto tá então. Tá tranquilo, né? Tá bem tranquilo. Se ele... Cara! Henrique, você transcendeu agora. Já pensou o Chico Moedas fala? Luísa Sonza, Whindersson Nunes... Caralho! E é Davi, né? Pro sexto round, vamos continuar a mesma dinâmica. Vitão! Caralho! Muito... Cara... Henrique promovido no chat, tá? Round 6. Agora vai ficar feio o negócio. Ah. Temos a Butch Jolóquia. Está entre as 10 mais poderosas do mundo. Fonte Água de Vitória? Fonte Google. Fonte Choquei, né? Essas pimentas de mercado. Tema, nome de filmes. Então, eu vou começar puxando um 6. Nome de filme? Ah, eu puxo 7. Eu puxo 11. É, eu tô fora. Ou, nome de filme eu entendo, tá? Nome de filme eu entendo muito. Pode colocar 50, eu falo aí. Da minha alçada eu passo, mano. Essa não dá pra mim, não. Não sei filme pra cá. 13. 14. 15. Tá aí fora. Se eu tô afetado pela pimenta ainda, eu vou passar. Puta pariu. Eu vou passar também, mano. Para o número... Só Velozes e Furiosos tem 10. É exatamente a lógica que eu ia fazer, meu mano Henrique. Eu ia falar, Velozes e Furiosos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Transformers 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Harry Potter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jurassic Park 1, 2, 3, 4. Acabou. Jogos Vorazes 1, 2, 3, 4. Acabou. Tá maluco? Acabou. Hackeei o jogo. Aí vai falar que não pode. Que tava? 15. É eu e tu? É. 16. Passo. Filho da p***! Aí Rock Bala. Rock Bala, gostei da tua atitude. Vai, bota, já bota. Como é que tá? Quanto? 16? 16 filmes. É muito p*** isso, gente. Brasileirinhas VIP 10 temporadas. Cara. Cala a boca, moleque. Calma. Muito previsível. 2, 1, vai. Harry Potter, Cálice de Fogo, Olha lá, da Morte. Olha lá, foi bem, parte ó. Parte 1, parte 2. Homem de Ferro 1, Homem de Ferro 2, Homem de Ferro 3. Capitão América 1, Capitão América 2, Capitão América 3. É, exatamente. Hulk 2, Thor, Homem-Formiga, Homem-Vespa, Mulher-Homem. Mulher-Homem. Quando eu já falei, p***, Batman, Cabra das Trevas, Batman. Não. Mas aí esse cara atrapalhou ele, velho. Mulher-Homem. Mas esse filme aqui é o do Samuel, Mulher-Homem? Brincadeira, para. Na moral, só pelo Mulher-Homem. Cuidado, cuidado. Mulher-Homem tá no... Cala... Cara... Vambora. Essa tá com cara de boa, tá? Cuidado legal.
Ai! Tá muito forte? Eu tô me tremendo já. Muito legal. Prazer, eu virei um dragão agora. Ah, vai ser zoada. Vai ser zoada pra caralho. Não, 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 aí errou. Aí errou. É muito forte essa. Aí errou. É muito. Bebe leite, não aguento beber leite. Bebeu leite e cabelo. Tem água benta aí? Vamos. Bora, rapaziada. É hora de sair, mano. Vambora. Nossa, menos sobra. Dinâmica, hein? Como não. Assim, menos um? Agora minha pergunta é, como é que uma ardência da pimenta é mais forte do que a outra? É pela quantidade de pimenta ou a composição da pimenta? É tipo aqui, ó. O que difere da número 3 para a número 4? A quantidade de... De quê? Ou a pimenta por si só, uma já arde mais que a outra? Você não fez essa pergunta não, né? Fiz, uai. Eu não sei. Ué? Bebeu leite, sai fora. Bebeu leite, sai de fora. É, eu não quero mais. Ué? Cara, tá piorando, moleque. É uma água. Não. Não, essa é geneticamente modificada. Isso não é natureza, não. Isso não é natureza. É pior que a Reaper? Não, né? Não. Mas é muito ruim, mano. Eu falei, mano, cuidado com o que deseja. Vocês ficam querendo escalar, mano. O bagulho é uma porra. Round 6. Oh, round 6. Nosso querido leite. Amigo Ramon foi eliminado. Não, bebeu o leite, né? Valeu. Leitinho, né? O bagulho é horrível, gente. Cavalo, traz aí porque a brincadeira agora vai ser CS composto. Essa é a grande Trinidad Scott. No caso, o mano aqui saiu, né? Bebeu leite, pediu arrego. Essa está entre as 5 mais poderosas do mundo. As 5 mais poderosas. Esperto do... disso, mano. Já estou fora. Tem que ser, nem estudado. Vai. Vou começar, hein? Vai. 4. Número. 4, número. Letra. Alfabeto. Peraí. Que isso? CS composto. Cada rodada começa com a palavra tema e os participantes devem falar a palavra sem C e S, ou compostos, que tenham relação com o anterior. Não entendi. Próprio. Pessoa. Animal. Grande. Pequeno. Formiga. Inseto. Folha. Árvore. Planta. Flora. Natureza. Mar. Areia. Praia. Banhista. Tem C não, tá. Ah, entendi. Banhista. É toca. Pô, o cara usa toca. Toca? Ué? Toca de banho, porra. Mas... Não pode ser nem S e toca. Você não pode dar uma banhista toca, assim. Toca, é, velho. Você é mais rápido agora, vai. Banhista toca, pra mim não dá. Gente, calma, tem que comer, pai. Mas tu não tá brincando, irmão, de saúde, três valeu? 3 segundos. Não, calma aí, ele teve aqui. Joga, a partir de agora, pô, mas já tá dando muito mais, mano. A partir de agora, tem 10 segundos. É isso, vai. 3, 2, 1. Dessa puta. Ah, não pode começar. Safe-se. Não, salão. Ai, toca banho. O banho tava ali. Amigo. Eu te recomendo ele pegar um pedaço grande. Eu não posso tomar pequeno. Leite agora e embora. Não. Nunca brinquei disso. É isso, não. Tá aí, não. Tá ótimo, mano. Pô, gente, a pimenta... Não, Chico, não precisa gente, mais aqui. Tá tremendo, moleque. Meu amigo, foi bom te conhecer. É, esconde ela no meio, né? A mão trêmula me destrói. Já chegou? Já encontrou ela? Não, suave, né? O meio apareceu, né? Tá te seduzindo ali o copinho de leite. Os caras é muito bonzinho. Vai chamar o balde? Que isso, cara? Pô, sei lá. Se fosse um amigo meu, ia meter o frango todo lá? Caralho, você fala na pimenta? Que ainda continua. Continua. O leite pode acontecer. Mas os caras tá passando o quê? Uma gota. Uma gotadinha de pimenta só. Opa aqui. Sim, né? É. O cara tá colocando uma gotinha só. Aí tá fingindo aqui, pô. Não é possível que uma gotinha faz isso aqui no cara. É o quê? É o bafo do dinossauro? Possível. Engoli pra ele começar a próxima rodada. Banho. É água. Piscina. Olha lá, ó, ele já tá bem. Não faz diferença nenhuma essa gota, pô. Aí é sacanagem, ele tinha que mergulhar o frangão aqui mesmo. Corda. Coloro, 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 coloro. Ai, meu Deus do céu. Gente, isso aqui, ó. Não, tá bom, Olha isso aqui. Tá molhado, beleza? Proporcional o pedaço. Não, aqui não vale. Vou comer isso aqui e é isso. Tua tática funcionou, tu sentiu alguma coisa, né? Aquela tática de botar no meio? Não. Tá pequeno. Vai ter que lamber o dedo. Querido, tu saiu antes, irmão. Tá falando o quê? Vai ter que lamber o dedo. Tranquilo, né, Belt? Tranquilo. Tamanho da sua piba, o frango? Aí você tem um ponto.
de ser tranquilo. Não lábio bens. Aí você tem um ponto. Não lábio bens. Não lábio? Se tu falasse nada, eu não ia lamber o bens. Agora eu tô com uma vontade absurda de lamber o bens. Incontrolável, eu diria. Vai tomar isso? Moleque, isso aqui tá. Parece que vai explodir. Cara, vou te falar. Tá normal? Puxa a próxima. Eu achei que ia ser fácil. Não, não consigo falar. Daqui é silêncio. Não, a próxima é leite. É leite? Vai sair? Não vou sair, não. Então puxa. Então puxa, vai, vai. A palavra é resistência. A palavra é resiliência. Amor. Que é isso, gente? Amor? É. Amor. Paixão. Casal! O pior que isso aqui pega, né? Porque casal, casamento, cerimônia. Não, tem que chuchar legal. Gosto, cara. Ó, tá ótimo. Não, tá bom. Se fudeu. Por que tu assim? Não, ele se fudeu. Corno. Ele é, né? Motel. Moleque, o que foi isso? Um balde. Ele pôs metade da pimenta num frango menor do que o que ele colocou de pimenta. Que isso, cara? O bicho também tá foda. Leite, cara. Ei, bebeu. Valeu. A bagulho é ruim demais. Então, agora foi o primeiro derrotado de vez. Que isso? Eliminado. Tá eliminado. Aí pô, foi. Vou continuar brincando. Filho da p. Olha. O Mac Pig tá parecendo aquele vídeo daquele moco de ressaca com o cara. O cara fica, tomando. Esse é móvel dos. Tá chovendo. Caiu uma gota de água aqui no fuso. O Pig tá igualzinho, velho. Esse não é de Deus. Vem. Vai tomar no c. Pô, gente, isso aqui não dá. Eu não consigo fazer. F-teto. Bom, galera, mais um eliminado. Eu venci, né? É uma gotinha na tela. Bola. Jogador. Botafogo. São Paulo. Cara, na maior naturalidade, São Paulo. Não, hiper chuchada. Hiper chuchada, gente. Vai dar merda. Tá bom. Vai. Ai, moleque. Moleque, veio o fedor aqui da pimenta. Tá ruim, velho. Danca, velhote. Começa com S e é composto. Ah, é, né? Tá valendo 1.200. Ainda tem esse composto aí. Lembrar isso, tá ligado? 0 a 10. Ei, continua, sai. Vou sair. Não vai? Não, mas deu até soluço. Joga você então, vai. Joga, começa. Pimenta. Alimento. Arroz. Feijão. Batata. Prato. Garfo. Três bagulho. Limpo. Sujo. De novo! Caralho, lembrando que você pode sair. Mas antes de sair, né? Aquele cara. Ai, é. Vai, velho. Não! Meu Deus! Não precisa. Foi bom te conhecer, irmão. Não precisa disso. Esse vídeo é bom, bota bom. Não, calma. Deixa eu ver. Tu bota isso aqui na bandeja, é já muito foda. Aí já fui. Bebe leite logo desiste, viado. Vai ser f***. Podemos prosseguir ou tu vai parar? Sujo. Pode prosseguir? Tancado, mas eu consigo ir. A palavra de agora... Cara, tá suando. Lã. Vestido. Roupa. Tecido. Malha. Pano. Carpone. Limpo. Rapaz, cheiroso. Não posso. Aí já fui. Pô, essas paradas com CH. Cara, sabe qual é o pior de tudo? Eu falei, pô, sujo não pode ficar com S, vou falar outra palavra. Beleza. Cheiroso? É o olha só, não, eu não sou evidente, não, mas eu tenho certeza que eu vou sair depois disso aqui. Ó. Tá ótimo, tá. Não, tá bom, tá bom. Tá vai lá, vai lá. Irmão. Geral, que a prova. Só vai. Vou levar o baldinho pra tu. Aí, pai. Tô morrendo. Deixa eu ficar de mim. Próxima rodada. Que isso? Deve ser sim. Vai? Daqui de 5 segundos. Tô fora. Então vai legal. Cara, tô fora mesmo. Eu preciso beber o leite, porque eu não quero beber o leite. Não precisa. Vai, tô simbolicamente daqui, ó. Não, dá pra mim não. Bom, meu trono tá fora. Obrigado. Ele perdeu até suave. Fala, rapaziada. Perdeu até suave. O último a desistir vence. É isso. Pé de pano, pode vir. Que tá sempre diferente, né? O boné dele pra trás. Então, olha pra gente essa, qual que é essa pimentinha. Pega essa aqui. Pega lá. Essa você já conhece, né, Chico? Essa aqui é a Carolina Reaper. Tem uma caveira. Tem a morte. Tem o símbolo da morte na embalagem da pimenta. Bom, lembrando que a gente não recomenda. Henrique, já tomou alguma dessas aqui? Não, né?
Nada, nada disso aqui em casa, pelo amor de Deus. Ah, muito bem lembrado, Marcelo. Valendo R$1.200. Essa é pica, já ouvi falar? Vambora. Nunca ouvi falar. Brindou. Só a primeira até agora. Brindou com o meu. Meu Deus! Em três, em dois, em um. Carolina Ripper tá dentro. Mano. Dois minutinhos. Anda, velho. Massa, massa. Ah, tá suave, ninguém faz cara feia. Marcelo, vamos... Não, não, mas a Carolina Ripper já ouviu falar que ela tem um efeito demorado. Falta o cachorro. Marcelo, esse silêncio, Marcelo, é de quem tá concentrado no morrer. Não gosto de comer pimenta, então é difícil eu conhecer. Filhão de chute? Tô dentro, hein? E ela? Velho, a Carolina Ripper é pra você. Eu já tinha tido uma outra experiência, né? Ai, meu lábio, mano, que isso, cara? Mas assim, eu acho que a técnica... É importante. É importante. Vou até comer mais um franguinho. Francisco, você tem liberdade pra fazer o que você quiser. Não, tá queimando muito, mano. Você fica à vontade, irmão. Você tem opção. Isso, muito bem. Gostei, 1.200, pai. Vem com o pai. Tem mais, tem mais? Vai, próxima rodada. Marcelo! Vambora. Marcelo! Agora tem que chuchar mais. Não, agora é chuchado. Na marreta que tá fazendo cara feio, Marcelo. O que aconteceu? Não, mas 1.200 mais, filho. Marcelo. Ih! F, Chico. Respeito. Agora ficou mais fácil. É, filmou mano no Chico. Melhor, a gente vai ter que chuchar. Mas é chuchar mesmo. Não, é muito. Deixa eu falar uma coisa. Chico, vem pra câmera, por favor, irmão. Compartilha com a gente. Calma aí. Me dá um leite. Toma leite. Vamos te beijar, Chico? Eu queria saber de Francisco a opinião de a Carolina Ripper. Perfeito, Francisco. Muito obrigado. Não, eu tô botando uma corrente de leite. Lá ele. Enquanto isso, Alvinho. Deixa eu fazer uma sugestão pra nós. Antes de vocês começarem, eu quero saber o nível de... Ele vai ganhar. Resistência que vocês estão agora. Vocês aguentam forte. Muito ainda? Tá forte fraco, ainda? Eu fiquei mais forte. E você, Francisco? Fraco. Então, favoritismo... Aqui ele foi bem. Aqui ele destruiu o cara no psicológico. Ele poderia estar fraco, mas ele falar que ele tá bem, vai deixar o cara aqui... psicologicamente abalado, tá ligado? Do velho. Agora vamos sugerir uma coisa aqui? Ah. Eu faria isso. Um chuchu do outro. Foda, galera. Meu lábio tá parecendo que vai explodir. Rapaziada, final. Eu vou chuchar, valendo R$1.200 agora. Sem ele ver, ele vai chuchar a minha sem eu ver, vamos dar na boquinha. Pô, irmão, eu não vou te sacanear. Eu estou falando pras câmeras. Não me sacaneia. Câmeras. Vai. Eu vou vencer. Você quer qual frango esse? É. Vamos lá, Alvinho, por favor, irmão. Vira de costas um pro outro. Cara, senão seja babaca. Que papinho? Vai. Que papinho, mano. Não seja babaca, irmão. Pô, não tô sendo babaca. Ó, o Pig falou caralho, mano. Falei, não tava respirando. Papo reto, Pig. Pô, na moral, mano. Olha esse cara! Vai, come agora! Come agora! Oh, sacanagem, hein? Aqui ele foi FDP, tá? Não engole, Alvinho. O cara olhou ainda. Não, mas aqui ele foi de sacanagem, velho. Baldinho tá aqui, hein? Não, aí foi sacanagem, pô. Aí não, pô. Marcelo ganhou? Toma, Marcisa, pô! Aí não, cara. Cara, como assim, velho? Ele falou que não ia fazer em pace. Aí não, pô. Ele, viado, foi covarde. Foi mesmo, velho. R$1.000 com ele, mano. É bizarro. Ah. É bizarro. Não, aí. Alvinho, quer encerrar não? Fala aí, pô. Então. Fala aí, Alvinho. É isso, gente. Quem ó, por hoje é só. Só ganha quem rouba, a vida é assim. Se inscrever no canal, que é muito importante, ativar o sininho pra ativar notificação pros próximos vídeos. Tem treino do próximo vídeo aí também. Não se esquece de seguir a gente nas redes sociais. Tô deixando tu ficar vivo aí, irmão. Nada. Volta, velho. Volta, ele não consegue voltar, gente. Até a próxima. Roda o teaser do próximo vídeo aí. Valeu, rapaziada. Tchau, hein. Valeu. Um beijo. Aê! Ó, o próximo. Eu tenho 30 anos e eu sou atriz. E eu também. Quem é o endividado? É duro mesmo. Sou internacionalista e ator também. Internacional o quê? Formado em Rio. Serve pra nada. Sou preparador físico. Puta merda. Todos vocês têm emprego? Estão trabalhando hoje? Não, ele é atriz. O meu gato comeu o passarinho do meu vizinho. O seu gato comeu o curió do seu vizinho, hein? Exatamente, cara. Não tem que pagar o estacionamento de vocês. Bom, e pra você? Bom, tá? Sei que foi quente a tua. Deixa meu like aqui.
final, dá like, se inscreve, compartilha. Ativa o sininho, tá? Comenta também. Ou, eu já fiz um desafio de pimenta assim. Já fiz. Salva aqui.